Bom, assim que o carro parou, eu criei força para finalmente sair do carro. Eu tava quase desmaiada, eu consegui entrar no estabelecimento onde me ajudaram. Eu tava branca, pálida, tremendo. Eu não sei o que ia acontecer comigo se eu tivesse ficado dentro daquele carro. A atriz e influenciadora Julinha Gomes, de 21 anos, que estreou na TV no papel da pequena Sofia, na novela A Vida da Gente da Globo, compartilhou em sua rede social que passou por uma experiência assustadora em um carro de aplicativo no Rio de Janeiro. Através de uma série de stories, a atriz explicou que o motorista parou no meio do trajeto para ajustar algo no porta-malas e, ao voltar, ela sentiu um forte cheiro de acetona. Oi, gente. Hoje eu vou falar um pouco sobre uma coisa que aconteceu comigo ontem. Muitos de vocês seguem minha mãe e viram as coisas que ela postou ontem nos stories e vieram me perguntar se estava tudo bem. Então, pra quem não sabe, eu também vou contar o que aconteceu, mas pra que sirva de alerta, e para que todos fiquem espertos. É muito perigoso, a gente sabe, né, que várias coisas acontecem com pessoas que pegam um carro de aplicativo. A gente nunca acha que vai acontecer com a gente. Eu já escutei histórias de pessoas próximas, tipo, histórias similares do que aconteceu comigo ontem. Então hoje eu vou contar para vocês o que aconteceu e que sirva de alerta aí para todas as mulheres, meninas, mães, enfim, pais, filhos, para todo mundo, né? Enfim, então prestem atenção nos próximos stories. Tentar contar a história resumidamente, mas basicamente eu tava ontem na Barra, trabalho, e aí eu tava com a minha mãe no telefone todo o tempo. Eu liguei pra minha mãe, a gente tava conversando, antes de eu entrar no carro do aplicativo que eu tinha chamado, estava com ela em ligação. Durante a viagem, tava tudo tranquilo, até que o motorista parou o carro no meio da rua, pra ser mais específica, ali no meio da rua de São Conrado. Ele saiu do carro, foi ver alguma coisa no porta-malas, voltou. Depois de, assim, 10 segundos que ele retornou pro carro, ele pôs uma máscara. A gente tava pegando aquele túnel que divide São Conrado ali do Leblon pra chegar ali no comecinho da Gávea. Tava um pouco de trânsito, eu comecei a sentir um cheiro muito forte. Eu nunca tinha sentido esse cheiro na minha vida. Foi um cheiro de, tipo, álcool com acetona, um gás, não sei. Eu sei que no momento que eu comecei a sentir esse cheiro, o meu corpo começou a parar de funcionar. Lembrando que eu tava com a minha mãe no telefone todo o tempo. Enfim, eu perdi a fala, minha mãe tava conversando comigo no telefone, eu parei de responder. Até porque, primeiro, que eu tava com muito medo. Segundo, que eu não sabia o que tava acontecendo, porque meu corpo tava muito estranho. Eu não conseguia falar, eu não sentia mais a minha perna, eu sentia minha perna dormente. O meu braço formigando, todo o meu corpo formigando. Minha primeira reação foi tentar... É muito difícil nessas horas que a gente entra em pânico. Mas eu, assim, graças a Deus, consegui tampar meu nariz com a camiseta que eu tava, eu cheirei meu cabelo, fiz de tudo pra aquele odor não entrar, né, no meu nariz ou algo do tipo. Minha mãe ficou falando comigo o tempo inteiro pra eu não apagar, porque eu tava quase apagando, eu tava quase desmaiando. Enfim, eu não sabia o que tava acontecendo. Bom, assim que o carro parou, eu criei força pra finalmente sair do carro. Eu tava quase desmaiada, eu consegui entrar no estabelecimento onde me ajudaram. Eu tava branca, pálida, tremendo. Eu não sei o que ia acontecer comigo se eu tivesse ficado dentro daquele carro. Ou se eu não tivesse me ligado do cheiro, porque tinha um cheiro bizarro que realmente deu reação no meu corpo. Mas enfim, graças a Deus eu tô bem, eu consegui voltar em casa em segurança. E assim, gente, o que eu quero avisar é: tomem cuidado. Entrou num carro de aplicativo, manda a localização pra sua mãe, pra sua amiga, manda pra quem você estiver conversando, toma cuidado, vê a placa do carro, vê se é mesmo o motorista, e mesmo se for, tomem muito cuidado, todo cuidado é pouco. Bom, assim como eu falei no começo desses stories, a gente sempre escuta caso de conhecido, amigo do amigo, que aconteceu coisa parecida ou algo do tipo, e a gente nunca acha que vai acontecer com a gente. Então, assim, o que eu posso passar pra vocês dessa experiência horrível que eu tive ontem, tomem cuidado, prestem atenção. Aconteceu qualquer coisa, o motorista do aplicativo tá um pouco suspeito, fez uma coisa que você tá desconfiada, sentiu um cheiro, parou num lugar errado, desviou o caminho, sai do carro. Porque, assim, se eu não saísse, sabe lá Deus o que ia acontecer comigo. A gente entra realmente num modo de desespero, mas tenta manter a calma, o aviso tá dado. Se alguma coisa assim acontecer, sai do carro, não importa, sai do carro. É isso, gente. Tomem muito cuidado com motoristas de aplicativo, infelizmente acontece muito isso, mas é isso. Queria agradecer as mensagens também de todo mundo que me mandou mensagem perguntando se eu tava bem, como é que eu tava. E vou dar um aviso geral, eu não tô 100%, porque foi muito... eu não posso usar essa palavra aqui, mas foi complicado, né, a situação de ontem. Foi... não sei explicar. Mas eu vou ficar bem, vou ficar 100% recuperada.
E é isso. Tomem cuidado.